Essa caverna é única em termos científicos, tanto pelas espécies que habitam o lago, quanto pelos fósseis que foram encontrados aqui. Ela foi tombada como patrimônio nacional e, desde então, o mergulho passou a ser proibido, sendo permitido somente o acesso à pesquisa científica. O meu objetivo era coletar mais dados ecológicos sobre os troglóbios, aqueles animais que só existem ali na Gruta do Lago Azul, os estritamente subterrâneos. Porém, eu me deparei com esse sítio paleontológico. Então isso é muito revolucionário porque a gente vai praticamente manter o sítio paleontológico inalterado e entender o que tem lá embaixo. A fotogrametria é uma técnica que nós utilizamos para poder construir modelos, né, tridimensionais de ambientes ou de objetos, né? E uma vez que a gente tenha acesso a esses modelos tridimensionais, isso tem uma aplicabilidade muito legal na ciência. Essa aqui é a mãe de todas as cavernas.